Feito. 7 km. Hora do almoço. Arroz, carne, brócolis e salada. Feito pela mamãe. É, mamãe. Beijo. Mamãe não quer aparecer. Não. Depois do almoço, multivitamínico, vitamina C, vitamina D e ômega 3, 6 e 9. Bora. Isso aí, pessoal, hoje foi um treino rápido de dorsais. Eu tenho tentado treinar todos os dias na quarentena. Tem sido treinos sempre rápidos, assim, tipo 25 minutos, 20 minutos, meia hora, depende da disposição e do grupo muscular. Eu tenho feito um músculo por dia, um músculo literalmente, tipo costas, bíceps, tríceps, peito e assim vai. E hoje foi dorsais. É isso aí. Isso aqui é um espacinho que eu tenho aqui, eu vou filmar melhor pra vocês, velho. Eu tenho isso aqui já, a gente tem na realidade, né? Já há uns 10 anos. Na altura eu e meu pai a gente treinava numa academia aqui perto e tava dando tipo 50 euros pra cada um. Aí a gente cansou de pagar, né? Aí fomos na Decathlon e compramos essa máquina. BM900. É bem completa assim, dá pra brincar. E nessa fase de quarentena, como não tem ginásio pra ninguém, é isso aqui mesmo. Agora, ó. Panqueca de banana no pós-treino. Vou tacar a canela com força. Nesse momento a gente anda aqui, ó, na cama mesmo. Tentando fazer uma trilha para esse vídeo. Será que sai? E no fim do meu dia eu sempre tiro um tempinho para ler a palavra de Deus. E como meu pai dizia, isso aqui é um manual do ser humano. Aqui você encontra tudo que você precisa para viver bem. Então, inclusive, quero te fazer um convite. Se você não tem o hábito de ler, eu também não sou muito de leitura. O único livro que eu leio mesmo é a Bíblia. Se você não tem esse hábito, tente começar a ler, nem que seja um pouquinho, cada dia, um capítulo por dia.